Look at my baby. Amor. Manda beijo. Muito. Hoje é aniversário dela, gente. Ontem, amor. Aniversário. Manda um feliz aniversário também. Acho que a gente vai melhorar. E é isso. Uma festa daqui a pouco da linda. Amor lindo, te amo. Na bote, a gente tem que tirar. Na bote, tem gente. O nosso pedido na fábrica é 60. Foto? Não, é. Vai. Te amo. Na morte.